Bom, galera, que é Cabo, Adomar aqui, seja bem-vindo a mais um vídeo com o canal de Rocket League. E galera, no vídeo de hoje eu trago duas partidas ranqueadas, sim, mano, 2v2. E essas duas partidas eu joguei solo, ou seja, peguei ali pessoas random. Mano, foram duas partidas muito boas. No caso, eu joguei elas assim off, salvei o replay e narrei elas por cima. Porque, mano, quando eu faço isso eu consigo me concentrar mais na partida e tal. E eu acho até melhor. Claro, eu não sei narrar muito bem, né, mano, eu tento, mas... Mas com o tempo a gente melhora. E é isso, né, mano? Então, bom, espero que vocês gostem. Lembra, não se esqueça daquele like. Se você é novo aqui no canal, se inscreve, seja muito bem-vindo. E usando o código KBM na loja logo, você ganha 6% de desconto. Lembrando, eu estou quase Champion 2 já no Rocket League. Mano, eu venho jogando com muita raça, tentando aí, né, ajudar o time. Claro, tem vezes que eu erro, eu tenho muito que melhorar ainda. E tem vezes que eu faço uns erros bobos, mas isso acontece, mano. O negócio é a gente treinar, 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 ver esses replays e é onde você tá errando e melhorar, mano. É isso. Vamos lá para a partida, né, mano? Só bora. Beleza, galera. Essa aqui é a primeira partida. No caso, eu caí no mapa Utopia. O carinha do meu time era o Kevis. E os carinha que tava no time adversário era o Fusco Sideboys. Dois jogam muito bem. Eu não estava em par nessa partida. E, mano, eu comecei ela jogando um pouquinho mais para trás. O Kevis tava indo nessa bola. O carro dele ainda deu uma bugadinha quando ele foi pular. Mas ele tentou ali fazer o passo, só que o Sideboy tirou muito bem. E eu tava com o Imperator DT5. Eu tentei esse chute aí, só que, mano, que jeitinho ruim, hein, mano. Eu tava sem ângulo ali. E a gente começa essa partida um pouco mal, porque os caras, ó, começaram logo marcando o gol logo de início. A gente já dá o quê? 30 segundos já tinha saído um gol pra eles. Bom, no caso aí o Kevis foi no kickoff, né? E eu fui pegar a bucha. Nessa brincadeira a bola bateu ali na curvinha. E eu pensei que o Kevis ia tirar o cachetão na travessão. E a bola voltou. E na hora que eu ia tirar essa bola aí pra bloquear o chute do cara, o carinha do time adversário me chutou. E eu não consegui defender. Aí nessa bola eu pensei que o Kevis ia, né? A gente teve um pequeno problema de entrosamento mesmo, normal, quando você não está com par com uma pessoa, é assim mesmo. A gente começou muito mais partida, mas depois a gente se recuperou muito bem. Aí o Kevis foi levando a bola, pensei que ele ia até tocar a bola, não tocou, fiquei até um pouco boladinho na hora, mas acontece, né, mano? Aí deu chute, o Sideboy defendeu, infelizmente, né? Ele não deveria ter defendido isso, deveria ter deixado, mano. E aí, mano, eu jurava que o cara ia fazer um redirect, mas eu consegui fazer ali a defesa, que a bola ia entrar ali mesmo assim, velho. E aí o Kevin se defendeu de costa, de bumbum ali, ó. Bomba do carro, vai tirando. Aí o Kevin se afastou. Nessa partida, galera, eu tava Champion 1 de V3, se não me engano. Os caras, um deles, se não me engano, era Champion 2 e o outro era Champion 1. E, mano, eu fiz um belíssimo toque, eu deixei o Kevis na cara do gol, mano. Ele era, mano, ele só encostou a bola, marcou ali, mano. Eu fiquei com medo de não marcar esse gol, tá ligado? Aí já tava 2x1 pra gente, eu consegui bloquear essa bola muito bem. E aí eu comecei aí em cima da bola, olha essa bola que tirei do Fusca, cara. Eu fui mais rápido do que ele e consegui aí marcar. 2x2, empatando aí a partida. Aí o kickoff já era meu, né? Eu fiz aquele kickoff mais safe, só que, né, não deu muito certo. E o Kevis conseguiu defender em seguida. Agora que eu vi ali o Kevis empurrando o cara, eu não, achei engraçado isso, mano. Bizarro. Da hora quando você tá no replay, mano, você consegue ver cada lance, mano. Cada cena, tá ligado? Porque na hora você tá lá focado no seu carrinho, na bola e tal. Você nem vê o que tá acontecendo de fundo. Aí eu comecei a pressionar em cima, tá ligado? Evitar com que os caras passem do meio de campo. Só que, né? Meio difícil fazer isso. Aí a gente tava já rotacionando muito bem. Kevis tá lá na frente, aí ele começou a voltar, eu fui. E aí essa bola aí, mano, eu gelei um pouquinho, porque conforme eu fui afastar, ela voltou para o meio. O Fusca chutou, a sorte que não marcou, mano. Tinha sido um belíssimo erro meu. E aí, não sei se vocês perceberam, o Sideboy tinha tomado um kickoff conforme o Kevis levantou a bola. Eu voei junto com ele pra dar um toquezinho. E aí, tipo, o Fusca tomou outro kickoff. Tomou outro misclick. E aí a gente conseguiu virar o jogo para 3x2. Teve chutezinho aí, eu defendi. Eu não sei se eu já disse, eu sei lá, eu acho que eu não disse ainda. Eu tava jogando de Imperator DT5, galera. É isso mesmo, mano, em ranked.
É, o Fusca acaba chegando primeiro do que eu, a sorte. E o Kevin tentou afastar ali, mas não deu muito certo. Só que aí eu fui em cima da bola, consegui afastar, mano. Eu sou horrível para narrar, né? É a vida. Um dia eu vou ficar bom nisso. Ou talvez nunca. A Fusca veio levando a bola, eu fiz a defesa. E aí a gente só tentou afastar, né? Porque eu ouvi o barulho do carro do outro carinha do time dos caras, fiz de tudo pra afastar. Aí eu consegui tirar também. Sideboy quase chega nessa bola. Se chegasse, mano, era gol dos caras. Mano, eu prefiro mil vezes, tipo, narrar a partida por cima, tá ligado? Fazer esse estilo de vídeo, porque eu consigo me concentrar mais. Não. Porque, tipo, se eu jogo falando, eu não consigo me concentrar nada, sério. E essa foi uma partida que a gente começou muito mal mesmo. Tipo, eu não sabia como o Kevs jogava e tal, só que depois a gente acertou a rotação, a gente acertou tudo, mano. E aí começou a dar muito certo. Aí eu fui dominando a bola, só que o Sideboy não deixou, cadê esse chutão aí, mano? E o Kevs, na hora que ele ia defender, sem querer, ele furou, mano. Isso aí foi muito azar. Partida aí 3x3, né? Só bora. A Fusca dominou. Essa parte eu gerei muito, mano. Só que eu esperei o momento certinho e consegui fazer a defesa. E aí eu tentei puxar um contra-ataque. Aí eu fiz o toquezinho ali para o meio. Fusca tirou muito bem. Sim, Fusca joga muito, cara. Ele já apareceu várias vezes em partidas tipo ranked quando eu tô fazendo live. Mexa virou ele e aparece, ó. E essa bola, galera, na hora que eu fui chutar essa bola para marcar o meu golzinho, o Kevin se entrar na frente, chutei o carro dele que bateu na bola, a bola entrou. O importante é que a bola entrou, né, mano? Mano, foi um lance muito bizarro mesmo. Aí o negócio agora era a gente segurar esses últimos segundos. Que tava 4x3 pra gente. Olha o tabzinho aí pra vocês verem como tava a situação. Tava com 910 pontos. Será que a gente vai tomar gol no último segundo? Será? Descubra no próximo episódio. Meu Deus, o que eu tô falando? Mas eu gerei muito nesse finalzinho. Cara, o Fusca começou a levar muito bem ali, mano. A sorte é que não marcou esse gol, que não tinha como defender. E, mano, a partida terminou aí, né? 4x3 para o meu time. Kevin jogou muito, a gente começou muito mal, mas depois a gente acertou rotação e acertou tudo, cara. E eu fiz 2 gols, 1 assistência, 4 defesas e 6 chutes. Os caras do time adversário também jogou muito. Essa partida, se eu não me engano, eu tava de V3, tava quase de V4 do time 1. Se eu achar um negocinho da print do final da partida, eu coloco aí na tela. Mas, galera, bora lá para a próxima partida. Bom, galera, segunda partida. No caso, eu caí numa Postelândia. Ele estava jogando com o Operator DT5. O cara do meu time era o Runawai. Acho que assim se fala. Eu não estava em pare com ele. E a gente pegou aí o Hard Fusion. E o carinha, quando você fala o nome, que é o nome complicado, hein, mano. Bom, no caso, a gente começou tentando pressionar, né. Só que não estava dando muito certo. Aí a sorte, cara, do meu time fez uma baita defesa bonita. E aí eu subi pra afastar, só que eu afastei muito mal, cara. Eu afastei a bola para o meio. Quando você afasta para o meio, a chance da merda é enorme. Aí, no caso, peguei essa bolinha aí, mano. Tentei, né, chutar, só o cara bloqueou. E aqui eu errei muito feio. O que que é isso, cara? Eu não vi essa cena, meu. Meu Deus. O lado bom do replay é que você consegue ver onde você errou e depois você pode, tá ligado? Trabalhar mais naquilo pra melhorar. Isso é muito bom. Aí eu tirei de um. O outro fusão não deixou a bola passar, infelizmente, né? E olha esse misclick que eu tomei. Alguém viu isso? Aliás, nessa parte, galera, eu fiquei lagado. Não foi nem misclick, agora que eu percebi. Eu quase caí da partida. Não sei se vocês viram, deu até uns pequenos TP ali. Eu tinha ficado muito lagado. Aliás, eu acho que eu comecei essa partida lagado, se não me engano. Olha isso, olha o que eu tava errando no início dessa partida. O meu ping tava oscilando muito. E aí a gente quase tomou o gol. Aí eu peguei o boost primeiro que o cara. O cara do meu time tirou muito bem. E aí eu fui puxar o contra-ataque, né, mano? Essa bola tava perfeita. Aí esperei a bola bater na parede, marquei ali, ó. Peguei um ângulo bacaninha. 1x0 pra gente, mano. Acho que meu ping aqui já tava um pouco melhor. Já tinha dado uma estabilizada.
Se eu não me engano foi isso, porque eu vi ali aquela cena lá do meu negócio, do meu carro dando TP, sei lá o que aconteceu, eu acho que eu tinha lagado no início, não tenho certeza. Pode ter sido. E aí o cara do meu time, na hora que ele foi chutar essa bola, depois que eu cruzei, ele sem querer furou, mano, eu fiquei muito bolado. E aí um carinha ali do time adversário tentou me explodir, não sei se vocês viram, só que o cara desistiu, ainda bem, né, mano? Aí é, isso aí é mancada. Essa bola eu ainda pensei que ia entrar, e os caras quase marcaram. E a gente começou a tomar uma baita pressão, eu tava já ficando perdido, tipo, o que que eu faço, tá ligado? E eu tentei mais um cruzamento, só que esse cruzamento foi muito forte. E aí de novo eu tento cruzar ali, os caras não deixam, fica nessa, né? Uma hora vai. Mano, sabe mapas que faz tempo que eu não caio no Rocket League? O Starbase e o mapa lá da Fazenda, mano. Os dois mapas. E o Aquadome. Esses três mapas nunca mais eu caí em partidas online. Não sei o porquê. Vocês andam caindo nesses mapas, galera? É, tipo, do nada, eu nunca mais caí neles. Faz mó cota. Eu só caio o quê? Manifield, DFH e Champions Field só. E às vezes um Utopia, por aí. E aí, infelizmente, galera, nesse lance aí eu acabei errando posicionamento. Que eu fui pegar a bush, não sei o porquê, e aí eu deixei o gol aberto. E aí eu pensei que cada meu time ia conseguir tirar, mas o erro foi meu, não foi dele. E aí em seguida cada meu time meteu essa bola na trave, mano. Muito azar isso. Muito azar mesmo. Só que na hora que eu tava jogando essa partida, eu tava achando que eu não tava errando nada. Agora eu só tô vendo que eu errei pacos também na partida. Normal, né, mano? E aí o cara do meu time furou a sorte de conseguir tirar essa bola. Mano, eu gerei muito nessa hora. Eu lembro disso. E aí na hora que eu ia nessa bola, o cara do meu time bateu em mim, meu carro virou ali. E aí eu passei sequinho a bola ali, pingando. Nossa, quando isso acontece, dá uma raiva, mano. Você vai calculando ali pra bater na bola. Aí o cara, o time adversário, mesmo seu time, encosta seu carro, tipo, seu carro sai da trajetória. Aí eu fiz essa defesa em seguida. É, eu tava um pouco lagado nessa partida, ó. Não sei se vocês estavam vendo que eu tava dando uns pequenos TP. Eu tava com um lagado de ping, pelo jeito. Em seguida os caras quase marcaram, mas eu consegui fazer essa defesa, deixei o carinha ali do meu time cara a cara no gol. E eu ainda tentei explodir o cara do time adversário, mano. Eu fui muito safado nesse lance, cara. Que sacanagem, isso daí eu aprendi com a Ibox. Aí o cara deu aqui, sabe, quando você vê que o cara tá vindo te explodir, você já se desespera na hora, tá ligado? Acontece. Aí a gente já tava ganhando 2-1. E aí o negócio era a gente segurar o placar. Aí eu segurei o cara do time adversário, a bola sobrou. E eu marco em seguida 3-1, mano. Então, praticamente essa vitória já era nossa, 14 segundos. Tipo, era quase impossível os caras marcar mais 2 gols. Aí eu fiquei cara a cara com eles, fiz essa belíssima defesa. E aí os caras deram forfeit, mano, faltando 5 segundos. No caso, eu fiquei como MVP da partida, com 2 gols, 1 assistência, 3 defesas e 4 chutes. Essa partida foi uma partida muito boa também, eu comecei um pouco lagado de ping. Teve até aquela hora que eu fiquei deitado ali de barriga pra cima, né, porque eu tinha lagado na hora. Mas a sorte é que eu não caí da partida, mas foi uma belíssima partida, apesar dos erros que eu tenho que melhorar bastante ainda e tal. Mas, bom, galera, o vídeo é esse, espero que vocês tenham gostado. Com essa partida eu subi para Div 4 do Champion 1. Então, galera, é isso, valeu, falou e fui, é nóis!